Vocês viram que eu entrei com a cortina fechada hoje, exatamente para lembrar um gesto e um tipo de coisa que era muito comum no tempo que eu era garoto, que era o circo, grandes circos, teatros que existiam, que hoje, se não me engano, está quase em extinção, que eu não vejo, é difícil. Mas era muito comum esses circos que passavam pela minha terra. As peças que eles apresentavam, tinha tantas peças, O Ébrio, O Mundo Não Me Quis, E o Céu Uniu Dois Corações, Miguel Strogoff, O Correio do Kizar. E assim tinha tantas peças, e a gente ficava vidrados ali vendo aqueles artistas a se apresentarem, e foi ali que eu comecei a me apaixonar pelo palco, pelo teatro. E eu me lembro que, como tinha muitos atos, a peça, quando fechava a cortina num ato, sempre entrava um artista que todo o circo desse tipo tinha, que era um tipo caipira, não era bem palhaço, era um tipo caipira, tipo Mazzaropi. Mas isso antes de Mazzaropi existir, né? Mazzaropi veio disso aí, inclusive. Veio dessa influência desses artistas. Entrava um artista, como eu entrei aqui, vestido de caipira, para cantar alguma embolada ou para contar alguma piada, brincar com o público. E, normalmente, tinha uns que gostavam de declamar. Declamar poema caipira, que é coisa que eu faço a minha vida inteira, desde garoto. E eu me lembro de um poema que virou um clássico dos circos na época. E, até hoje, quando eu declamo, muita gente pede para eu declamar, é de um poeta de Itapetininga, aqui em São Paulo. O poeta já viajou faz tempo, fora do combinado. Mas aqueles poetas de rua, poetas da cidade, sem nenhum recurso para fazer seus livros, editar seus livros, que é coisa muito difícil, até hoje mesmo, é difícil um escritor editar um livro, achar uma editora que se interesse e tal. Então, ele fazia o livrinho dele, com os poeminhas caipiras dele, no fundo de quintal. Fazia os poeminhas dele lá, caipiras, e fazia um livrinho, e às vezes dava de presente, ou tentava vender na cidade para alguém e tal. Imaginem vocês que um poema desse caboclo virou um clássico do poema caipira. Hoje muito conhecido no meio artístico e tal. Esse poeta chamava-se Abílio Victor. Victor com C mesmo. Abílio Victor. Vulgo Nhô Bentinho, de Itapetininga. E o poema, eu tenho recebido muitos pedidos para voltar a declamar esse poema. Eu declamei esse poema há 32 anos, no primeiro programa que eu fiz. Depois sempre me pedem para declamar, de vez em quando eu declamo. Mas faz muito tempo que eu não declamo. Eu vou declamar para vocês com muito carinho um poema que pediram para mim, O Pitoco, a historinha de um cachorro. Pitoco era um cachorrinho que eu ganhei do meu padrinho numa noite de Natal. Era esperto, bem ativo, e tinha dois olhos bem vivos, sartando de lá para cá. De manhã cedo, quando eu me levantava, Pitoco é que me acordava com os latidos sem parar. Me fazia tanta festa, lambia em até minha testa, chegava em até me beijar. E domingo, bem cedinho, eu pegava o meu bodoquinho, os pelotas no embornar. Pitoco corria na frente, dando sarto de contente, rolando nos capinzá. Era domingo de mês, dia de Santa Inês, tinha festa no arraial. Minha mãe com as criançada, tudo de roupa trocada, na capela foi rezar. E eu, fugindo por uma estrada, com Pitoco Toco fui caçar. Hoje dói a minha consciência da minha desobediência em não poder lhe salvar. Pitoco latia, latia de tanta alegria,
sem nada poder cismar. Eu tacava um pelote, visando virar cambote, um pobre caracará. De repente fiquei com a arma fria, gritei para a Virgem Maria que podia me salvar. Uma urutu das douradas, num galho de pendurada, estava pronta para saltar. Pitoco ficou arrepiado, ficou com o zóio vidrado e deu um salto mortal. Se combateu com a serpente, arrepicou tudo de dente, mas não pôde se salvar. Pitoco morreu latindo, o seu zoinho tão lindo foi fechando devagar. Parecia até que ria da minha patifaria e não poder lhe salvar. E nesse mundo tão oco, onde os amigos são pouco, depois que morreu Pitoco, nunca mais achei outro igual. Começamos o programa com esse poema. Obrigado.